Nós estamos começando mais um programa Arte Agora, aqui no canal Arte Agora. Dessa vez nós vamos conversar com a escritora brasileira, radicada em Paris, Vilma Legri, que é autora de 3 livros maravilhosos, mantém um blog justamente sobre o instituto que deu base a diversos de seus livros. Pronto, chegou Vilma. Vilma, ela está fazendo a conexão de áudio. E na sequência, então, ela provavelmente vai estar aí já fazendo a conexão. Ela está extremamente atenta, fazendo a conexão, está descobrindo aí os pontos da conexão, e vai, provavelmente, talvez, se socorrer no Pierre, que é o esposo dela, e está aqui fazendo a conexão, está tudo certinho, vai tudo chegar na medida certa. Esse momento é muito interessante. E eu vou deixar para comentar sobre aquele provérbio japonês na sequência, até para que a Vilma possa desfrutar dessa história que todo mundo já conhece, e aquele negócio da sequência. Então, já está fazendo a conexão de áudio, está tudo certinho, ouvindo o ritmo normal, e pronto. Daqui a pouco ela já estará ouvindo, e eu fico agradecido ao Pierre, que está fazendo a conexão. Enfim, esse momento é um momento bastante interessante, bastante tenso. Talvez seja dos momentos mais de maior expectativa e de maior suspense dos programas Arte Agora. Não só do nosso programa, do programa Arte Agora, mas de todos os programas do canal. São momentos em que, já na antessala, as pessoas têm que fazer a conexão de áudio e de vídeo. Normalmente, a conexão de vídeo é mais rápida do que a conexão de áudio. Não sei se a Vilma já está me ouvindo. Não. Ah, tá sim. Vilma, bem-vinda, Vilma. Bem-vinda ao programa Arte Agora. E eu estava contando para o nosso pessoal que esse momento inicial é o momento mais tenso do programa. É o momento em que os nossos convidados têm que fazer as conexões de áudio e vídeo. E nem sempre dá certo a primeira vez. Então, a gente fica com aquela expectativa. E eu costumo lembrar as pessoas que nos acompanham um velho provérbio japonês que diz que a expectativa faz parte do prazer. Todo mundo já ouviu essa minha história. E você tem a sorte de contar com seu esposo Pierre e dar o toquezinho na hora certa. E o final, que estamos juntos aqui conversando, estou vendo você está me vendo, e nós vamos fazer uma grande entrevista. Eu dizia, Vilma, que você é uma escritora brasileira radicada em Paris, com alguns livros publicados. E hoje nós vamos falar não apenas dos livros, mas sobretudo do blog que deu origem aos livros, que são blogs, são livros interessantes, e o blog faz referência ao Instituto Caetano de Campos. Mas, para começar, Vilma, a gente vai fazer uma pergunta. Essa pergunta eu faço a todos os nossos convidados, todos eles. A intenção do canal é formar um registro histórico dos nossos convidados. Isso é feito pela própria voz do convidado. E a gente faz isso através de uma pergunta. Vilma Legri. Quem é Vilma Legri? Então, Vilma Legri é Vilma Legri há 43 anos, porque antes ela era Vilma Schiesari Legri. Eita! Vilma Legri é uma das 8 milhões, bilhões de pessoas que fazem a população da Terra atualmente. É um pequeno exemplo de humanidade que tem uma história como todo mundo tem. Ô, Vilma, Diga. essa sua, essa, esse, você está sendo muito econômica. Vilma, ela tem uma história extremamente rica, né? Vilma, ela é uma brasileira paulista, e conhece profundamente o território nacional, já esteve várias vezes no Nordeste. Vilma, ela antes de viajar para Paris, de morar em Paris com o Pierre, ela fez muita coisa no Brasil. Ele estudou no Instituto Caetano de Campos. Enfim, ela tem uma, a gente vai, ela vai aos pouquinhos contando. Como é que a Vilma menina? Como é que era a Pois Vilma é, menina? a minha vida está dividida em 3 episódios: a infância, a adolescência e depois a parte adulta.
A infância foi uma infância em São Paulo, quando a população da cidade tinha 3 milhões de habitantes, menos ainda que 3 milhões de habitantes. Hoje são 20 milhões de pessoas que vivem lá. Vilma nasceu em 1950, em São Paulo, e naquela época, São Paulo era uma cidade provinciana, muito parecida com Paris, e aos poucos ela foi evoluindo, a cidade e a Vilma. Então, Vilma Alegre teve uma infância numa casa de classe média. Ela é uma menina que tem três culturas diferentes: italiana, brasileira e francesa. Que teve uma infância insignificante e que despertou para a vida o dia que foi para a escola, no ano de 1957. Aí a vida da Vilma Alegre ficou completamente diferente e ela pôde angariar uma série de informações que serviram depois para a criação, para a criatividade. E depois, quando eu vim para Paris em 78, eu tive uma outra vida. Aí já era uma mulher casada com um francês, e são 43 anos de cultura francesa. Por enquanto, eu te digo isso. Que mais? Mas Dilma, que espetacular, que espetacular. Então, você mora em Paris, é uma coisa espetacular. Eu estive em Paris algumas vezes e notei, Dilma, que essas últimas vezes que fui em Paris, Paris está se tornando mais cosmopolita do que ele sempre foi. A presença de imigrantes, a presença de, enfim, e de muitos turistas, né, como sempre, né? Eu não sei exatamente como está Paris agora, nesses tempos de pandemia, mas o fato é que Paris é uma festa. Permanentemente. É uma Dizia festa. Hemingway, Paris é uma festa, mas Paris agora é uma festa um pouco macabra, porque tem somente alguns dias que nós deixamos de fazer um confinamento até das 7 da noite até às 6 horas da manhã. Tem apenas alguns dias, nem uma semana, que os restaurantes abriram até às 23 horas. A pandemia não está resolvida, as lojas estão se fechando umas atrás das outras e as pessoas continuam doentes. Isso é uma coisa muito, muito séria, né? Mas na realidade isso é um fenômeno mundial. E eu acho, inclusive, que ainda vai demorar algum tempo até a gente conseguir superar. Infelizmente, isso de fato acontece, mas nem por isso o país deixa de ser uma festa. E naturalmente essa festa é tanto maior, quanto maior é a alegria das pessoas que nela moram. E eu É, devo mas aqui em dizer casa a festa é reduzida ao apartamento. mas por enquanto, só alguns dias, não vai, isso não vai passar muito tempo, não. E eu tenho certeza que em pouco tempo você, o Pierre, a Mia vão dar grandes passeios e vão de fato fazer com que contribuir para aquela que a festa de Paris volte sempre a ser o que é. Mas, ô Vilma, e o blog? O seu blog é um blog extremamente prestigiado. É um blog que tem um respeito internacional. Muita gente fala dele. E como foi a história? Como surgiu a ideia do blog? É o seguinte, Vilma falou muita coisa, mas propositadamente ela não falou do blog. Esse blog é o blog que trata do Instituto Caetano de Castro, que é um blog extremamente prestigiado. Ela vai falar um pouquinho do blog. E eventualmente eu vou perguntar aqui e ali. O blog, ela foi construído para dar base e sustentação para alguns dos livros da Vilma. Exatamente. Fala do blog. Então é o seguinte, no ano de 2008, 2009, eu comecei a escrever um livro de memórias que se chama Instituto de Educação Caetano de Campos, Caetano de Campos, Memórias de uma aluna bem e mal comportada, para fazer um pastiche à Simone de Beauvoir. E
Quando eu acabei de escrever o livro, eu falei o seguinte: eu preciso divulgar meu livro. Então, a melhor maneira de eu divulgar meu livro é tentar reunir os meus antigos camaradas, aqueles outros que eu não conhecia porque saíram antes de mim da escola e outros que entraram depois que eu saí, e através do blog eu vou poder entrar em contato com todas essas pessoas e divulgar o livro. Aí passou um ano, o livro foi editado em 2010, e eu tive a felicidade de ter uma reportagem bem grande no jornal O Estado de São Paulo, que saiu exatamente no dia da assinatura e do lançamento do livro. E, felizmente, isso proporcionou a ida de quase 300 pessoas ao lançamento. Alunos, inclusive, que foram alunos da escola em 1926. Eita. É? E essa pessoa ainda está viva até hoje, muito interessante, Dr. Fernando Penteado, que foi o criador daquele adubo Maná plantando dá. E nós nos reunimos, foi uma emoção muito grande. Eu deixei um caderno à mesa e todo mundo escreveu seu nome, seu endereço, seu telefone, seu e-mail. E a partir daí o blog começou a ser mais alimentado, porque o blog tinha apenas 3 meses de idade. Coloca aqui o endereço do blog, para a gente poder. Pronto, esse é o blog. Exatamente. E a escola é o Instituto de Educação Caetano de Campos. Todo mundo já notou? Então, continuando, esse blog começou com conversa, digamos, conversa mole, de reencontro. Lembra disso, lembra daquilo, você esteve em que ano, quem foi aquele professor, isso mais aquilo. E aos poucos eu fui diversificando e fui escrevendo sobre a documentação que eu tive em mãos, que contava a fundação da escola, toda a história da escola desde 1846 até o dia da sua, não digo demolição, mas do seu desaparecimento. E pouco a pouco também eu fui procurar nos jornais de São Paulo, no acervo, tudo que se relacionava à escola. Então eu consegui obter, entre o jornal O Estado de São Paulo, o Jornal do Comércio, jornais importantes da cidade, tudo que foi publicado com o nome Caetano de Campos. E isso daí enriqueceu muito, muito, muito o blog. E como tudo que eu escrevi fala muito de São Paulo provinciana, e como toda a história começa em 1846, eu fui procurando também na internet as fotografias de São Paulo naquela época, as fotografias da escola, as fotografias dos bairros, do centro parisiense de São Paulo, e de tudo que era falado ali, quando se citava uma toponímia qualquer, a fotografia estava ali para confirmar a afirmação. E pronto. Dilma, Sim. o blog, ele é uma peça extremamente rica. Ele fala, são nomes espetaculares. Eu tive vendo a relação, são nomes, por exemplo, acho que o Arnaldo dos Mutantes está lá naquela relação. Eu não sei se você lembra de outros nomes, mas são muitos. Eu tenho aqui a relação, Dilma, e ela é impressionante. Deixa eu ver se eu consigo localizar aqui. É, a relação dos nomes são nomes muito, são muitos nomes. São muitos nomes. Deixa eu ver aqui alguns. Bom, o Dalton Sala, nosso querido Dalton Sala, ele é um colaborador frequente do seu blog.
o José Horta Manzano, o Fábio Ortiz, Humberto Magliolaro, Maria Luísa Martins, esses são colaboradores do blog. Né? São colaboradores do blog, são mais ou menos da minha turma, o Dalton era exatamente da minha turma, e outros vieram de tempos um pouco mais antecipados, não é? É. E colaboram semanalmente com o meu blog. É maravilhoso. Agora, o Arnaldo não faz parte dos colaboradores. O Arnaldo é uma das pessoas que estudaram na escola e que tiveram uma projeção nacional ou internacional, e a lista é imensa. É imensa a lista. O Dalton Sala... Um minutinho, e eu fiz mais ou menos artigos sobre todas essas pessoas que saíram da escola, porque tivemos escritores famosos, políticos, ministros, tudo mais. E também eu fiz a biografia dos visitantes da escola. O blog é perfeito. Porque nós tivemos muitos visitantes que são mundialmente conhecidos, presidente dos Estados Unidos, como Theodore Roosevelt, ou da França, como Paul Doumer, ministros do Chile, ministros da Espanha, ministro da Argentina, porque na época em que a escola normal do Instituto de Educação Caetano de Campos era assim, uma efervescência, aquilo era uma antessala do poder. São Paulo não tinha nada. E o prédio, só o prédio da escola já era um monumento. E quando chegava qualquer personalidade internacional ou nacional em São Paulo para visitar a cidade, ia com o governador e com o prefeito visitar a escola normal. Então, eu aproveitei e fiz um pouco da biografia de cada um deles, para contar como é que foi. Até o rei da Bélgica foi, príncipe. Eita, danada. Hirohito. Hirohito, lá. É um negócio sério. É Hirohito é imperador, né? Imperador, teve reis, imperador, a coisa na presidente em países importantes dos Estados Unidos. Bom, mas eu falava é que muitos desses seus colegas de turma e colaboradores do blog ainda estão em plena atividade e muitos fazendo muito sucesso. Eu cito especialmente o Dalton Sala, que nesse momento está organizando um dos principais congressos internacionais que vão ocorrer nos próximos dias na Europa. É o Congresso Internacional Modernismo Laicar. E o Dalton, ele não só é idealizador, mas é o coordenador, juntamente com a Emília Simões de Abreu, que é uma portuguesa do norte de Portugal, lá de Vila Real. Enfim, então o Dalton, e além de ser um dos meus ídolos, né, vamos dizer assim, mas ele realmente deve orgulhar bastante os colegas dele. O Dalton é uma figura espetacular. E devo dizer, né, foi através do Dalton que eu conheci essa mulher maravilhosa, que é a Vilma Alegre, e que estamos aqui nessa conversa. Mas deixa eu ler o nome de outras pessoas presentes na sua turma e presentes também no blog, que a gente vai conversar. Então, tem o Altino Arante, o Armando de Arruda, que foi prefeito de São Paulo, o Arnaldo Batista, que foi dos Mutantes, como a gente falou, o Arthur Kaufmann, a Carlota Pereira de Queiroz, o Casper Líbero, o Davi Uipe, a Débora Duarte, é muita gente, o Eloy... É muita gente boa. Tem aqui o Emerson Fittipaldi, o Flávio Império. Rapaz, é muita gente. Os irmãos Abreu, Sodré, Santoro. A Lígia Fagundes Teles é uma. Não é à toa que o blog faz tanto sucesso. É porque, de fato. Ele trata de um ambiente, de uma ambiência de ensino, de estudo, que atraía muita gente importante. Então, no blog eu pude conhecer justamente Lígia Fagundes Teles e estive em reuniões da Academia Paulista de Letras como convidada, porque eu sou uma pequena autora. Tentei da mesa ao lado dela e de outros participantes, três ou quatro vezes em São Paulo, uma maravilha. Isso por causa do blog e do livro?
Eu vi, mas cá para nós, muito provavelmente, a Lígia deve ter o mesmo orgulho. Imagine que eu fiquei numa mesa. Ela deve estar pensando assim, né? Imagine que, graças à minha presença escolar, algumas vezes fiquei na mesma mesa com o Vilma Alegre. Imagina, ela deve estar pensando isso também. Não. Vilma Alegre, deixa eu pensar quem pode ser. Lembra aquela que fez o blog, agora eu lembro. Mas é como todo mundo fala, Lígia Fagundes Telles? Não. Pois é, mas o colégio, ele é uma espécie assim de... aqui não, um criatório de pessoas importantes, né? Porque era um colégio extremamente importante, que atraía pessoas importantes, pessoas de grande valor cultural, de grande valor econômico, e produziram grandes transformações no Brasil. A gente pode dizer que, de alguma forma, ele foi um criatório do grande brasileiro. E foi, né? Acontece que quando a escola mudou-se para a Praça da República, tanto os professores como a direção, etc., tinham um pé no governo de São Paulo. Eram famílias de cafeicultores e de banqueiros, e eles precisavam de uma escola normal para dar continuidade ao ensino, porque a escola pública era uma catástrofe, não tinha, tinha só grupo escolar, e isso em número muito pequeno. Então, esses cafeicultores e os intelectuais da época, inclusive o diretor do jornal O Estado de São Paulo, que era o Rangel Pestana, eles convidaram professores estrangeiros e os melhores professores brasileiros para darem aula naquela escola que serviria para os filhos que eles tinham, que precisavam dar continuidade às empresas que eles tinham, às fazendas e ao governo que eles faziam. Então, essa escola foi maravilhosa no começo, porque todo o material era importado da França, porque os professores eram suíços, ingleses, franceses, tinha alemão, tinha professor de alemão, porque também os livros eram em línguas estrangeiras e os alunos tinham que ser poliglotas para poder ler, para poder aprender e para poder transmitir. E nesse contexto, a escola foi uma coisa incrível, inclusive porque naquela época os filhos destas grandes personalidades tinham preceptores franceses ou ingleses. Basta ler aquele livro do Mário de Andrade, daqui a pouco eu lembro o nome, porque eu tenho assim uns brancos de vez em quando na cabeça, Amar, verbo transitivo, e você vê que a história é a história de um menino que tem uma babá alemã que deve cuidar dele a vida inteira até a adolescência e inclusive fazer para ele uma iniciação sentimental e depois partir para a Alemanha. Então, era essa a clientela da escola. Era uma clientela de luxo numa escola de luxo. Depois, a escola foi evoluindo e aceitando pessoas de outras camadas sociais e até eu pude estudar lá. Ô, Vilma, o seu primeiro livro, né, o livro que deu origem, inclusive, ao blog, o título é Caetano de Campos, Memórias de uma Aluna Bem e Mal Comportada. Por que mal comportada? É esse aí que está aí. Mostra a capa novamente, Vilma, por favor. Vilma, mostra a capa do livro mais uma vez. E bota assim do lado do seu rosto para eu fotografar agora. Por que mal comportada? Você era mal comportada? Olha, dentro da escola, as minhas notas de comportamento eram 100. 100 é o máximo. Esse é o máximo. Eu tenho até um boletim escolar por aqui, que mostra que o comportamento era excelente. Bom, o que que era um bom comportamento naquela época? Era não conversar, não atrapalhar, não cortar conversa, etc. Deixa eu ver aqui se eu acho.
E o interessante disso é que em casa eu era considerada uma menina muito mal comportada. Perseguição, perseguição, perseguição dos pais. É Você era bem comportada também. muito difícil, que realmente o que ela pôde, ela estragou. Tive um pai que gostava muito das outras mulheres que é a mulher dele. Ah, mas é normal, Eu não sim, seja, não seja crítica com seu pai, não, né? ele era feliz da vida e ela era amarga. Então eu recebi uma educação muito dura e muito triste da parte dela, e eu era considerada uma menina mal comportada. É, perseguição, perseguição. Isso é uma injustiça, injustiça. Não, tem outros casos parecidos. Agora, bom, então, vamos dizer assim, ressalvada essa falta de, essa imprecisão na sua classificação de mal comportada, você nunca foi mal comportada, sempre foi bem comportada em todo canto. Foi, é e será bem comportada. Não, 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 não. Eu saí bem da linha reta, porque um dia eu saí de casa e eu tinha só 19 anos. E fui fazer os concursos e fui estudar, tornei-me professora, mas em 1970 não era muito comum uma moça sair da sua casa. Não, não era não, não era não. Até hoje Claro não é. que não. Era não, mas eu quero deixar claro o seguinte. É que, do ponto de vista do Arque agora, pelo menos, você sempre foi bem comportada. Os outros é que, eventualmente, não sabiam compreender isso. Aí, é uma questão de ponto de vista. Você está perdoada, não tem, está redimida, não tem nenhum problema com você. Os outros, a época é que não sabia compreender bem a sua decisão. Mas você sempre teve certo. Pode Muito ficar certo, tranquilo. se tivesse, faria novamente, é? Pois é, então, para o Arte agora, você merecia nota 100 em comportamento antes, durante e depois, Ah, em tá. todas as suas decisões, do ponto de vista da gente, pelo menos. Os outros é que podem estar pensando diferente, mas cá para nós, os outros é que estão errados. Não Se o existe Arte... certo e errado, Pois é, pois cada um é. tem a sua ideia na cabeça. O importante é que cada um deveria compreender as ideias dos outros, Pois guardar é, as suas para si e deixar os outros viverem a vida como eles querem. e só que as pessoas têm uma ideia de quanto a Vilma, ela sempre foi bem comportada. Nessa época, 69, 70, o Brasil estava explodindo o movimento hippie, né? E a gente sabe que o movimento hippie, por mais mal comportados que aqueles rapazes e aquelas moças fossem, hoje eles estão exercendo poder, estão conduzindo o país, estão fazendo coisas boas. Então, o comportamento é da época, é da idade. Uns são mais arrebatados, outros são mais ousados, uns são mais rebeldes, mas todos estão certos. E eu devo dizer que, Todos estão certos, todos estão certos. do nosso ponto de vista, você teria e tem nota 100. E se a gente quiser refinar um pouquinho, a gente bota nota 1.000 para mostrar que é muito mais do que 100. E, não é, e veja bem, é 1.000 numa escala de 0 a 100. Não é 1.000 numa escala de 0 a 1.000, é 1.000 numa escala de 0 a 100. Ah, Mas, tá Vilma, certo. Uma potência 10, então. Ô, Vilma, no livro, aí você me parece, então, que você também faz algumas observações sobre a situação do país. Como é que é essa história da situação do país no livro? Então, é tudo relacionado com a escola e o momento que eu entrei na escola, que foi o momento de descoberta de outro mundo que o mundo doméstico. E naquela época, o presidente da República já era o Juscelino Kubitschek, e já tinha aquele programa de metas, né, para a construção de Brasília, por exemplo. Então, foi um momento chave na evolução da cidade de São Paulo, porque nós recebemos uma migração do Nordeste do país e do Norte do país, que fez a cidade explodir e que, infelizmente, transformou Paris em pseudo Nova York.
Certo. Então, Perfeito. conto no livro como era a minha vida enquanto a cidade era provinciana, os lugares que eram frequentados, como que era a Praça da República, que era uma praça finíssima, onde existia troca de selos, jogos de xadrez, aos domingos as crianças podiam brincar tranquilamente. E hoje quem lê esses parágrafos fica abismado que a praça pôde ser tão linda e maravilhosa, cheia de animais, tinha até um bicho preguiça, pavões. Não, era outra coisa. E hoje é um deserto cheio de pessoas desabrigadas, mendigos. A população que está na parte da sociedade mais baixa está ali porque não tem outro lugar para ficar. Está ali no centro, no segundo centro de São Paulo, porque primeiro nós tivemos o Centro Velho e depois o centro que passou para a região da República. Então eu conto como eram os cinemas, como eram os teatros, os clubes, as atividades que se faziam, como que a gente se vestia, como que era a situação das famílias, etc. E que não tem mais nada que ver com o que é hoje a cidade de São Paulo. Então, na realidade, a leitura desse livro, ele consegue transmitir uma ideia dos costumes que se praticavam à época, e mais ainda, de uma realidade social também diferente do que é hoje. Evidentemente que as pessoas com a degradação do modelo econômico, muitas pessoas foram levadas à pobreza extrema, estão nas ruas, e vão para as ruas justamente para os locais que oferecem algum tipo de condição de vida e que chocam as outras, né? Então, essa é uma grande realidade. Mas o fato também é que, em alguma época, a situação foi diferente. E essa época é justamente retratada nesse belíssimo livro de Vilma Legri. E eu devo dizer, confessar a todos vocês, eu sou péssimo em línguas. A minha língua não consegue pronunciar certas palavras. Tá E certinho, tá bom. mas alegria eu consegui, mas alegria é uma palavra que a gente consegue falar. Agora, o outro nome é que não tem jeito. Qual é? É Vilma. Cesare. Esse eu não vou falar nunca, não tem a menor chance de eu aprender. Um dia eu posso entrar numa escola de línguas e tal, mas não tem jeito desse mais. Legri, está resolvido. Eita, estamos nós. Cesare é muito mais conhecido que Legri no Brasil. Legri significa cinza, o cinza, e Schiesari, primeiro eu pensava que fosse alguém que tivesse sido excomungado da igreja, porque Chiesa é igreja, Schiesari saiu da igreja, mas não, não É? é isso, é que provavelmente meus antepassados italianos vinham ou da Croácia ou dos Alpes. Sei, Estrangeiros sei. ali do lado e deveriam ser alfaiates. Alfaiate, Alguma certo. coisa do nome Schiesari está Certo. ligado a alfaiate. É, né? É. Ah, certo. Bom, mas é um nome difícil de se pronunciar. Na realidade, os excluídos da igreja, os excomungados, isso é uma coisa que jamais iria afetar você, porque você, com uma nota 1.000 em comportamento, você jamais iria ninguém ia ousar em tocar em você, porque muita gente ia se erguer na sua defesa, a começar pelo Pierre, pelo Dalton, pelas pessoas que lhe conhecem há mais tempo. E eu também estou nesse rumo. Mas, ô Vilma, e o outro livro que você. Esse aí é espetacular, né? Crônicas e Contos Cruéis, Ah, que foi esse aqui, publicado em ó. 2011. Dá para ver? Dá sim, perfeito, perfeito. Então, esse aqui é a reunião de alguns contos que eu escrevi. A partir de 1970, eu já tinha 20 anos, né? E são contos já da. Vilma, por favor. Então quer dizer que você descobriu essa sua veia literária muito jovem, né? Com 20 anos, 19 anos, você já escrevia, né? Lá atrás, né? Mas sabe o que que é? É que dentro da escola, a matéria que eu era mais forte era português, redação. Sempre Certo. a redação era lida. No cursinho,
A minha redação era lida numa classe de 90 alunos. Olha o que vocês poderiam ter escrito. Eu sempre gostei de escrever e ganhei alguns concursinhos que a escola fez de escrita. Então, eu sempre estive motivada para escrever. Eu não sou uma grande escritora, infelizmente, mas eu escrevo. Já é alguma coisa. Vilma, durante muito tempo eu fui presidente da União Brasileira dos Escritores, da UBE. E naquela época eu recebi, sim, muitos livros, recebia muitos convites para a produção de orelhas e prefácios. E o fato é que eu sou romancista, eu gosto de escrever prosa. E não entendo muito poema, né? Eu adoro poemas, tenho um livro de poemas, o Vidalva, e tenho algumas, e de fato eu tenho alguma sensibilidade, né, para poemas, mas eu não sou expert em poemas. Então, o tipo de literatura que eu mais gosto é a prosa, né? A prosa, os contos, as crônicas, os romances, enfim. Embora goste muito, embora também aprecie poemas, mas a linguagem artística da minha preferência, aquela que eu me sinto melhor, é a literatura. E na literatura, e na condição de presidente da UBE, eu vi de tudo. Eu vi autores que me impressionavam pela agilidade, pela rapidez, pela forma, pelo estilo. E vi autores que eu não, vamos dizer assim, eu, abre aspas, não gostava, fecha aspas. Por que eu boto aqui aspas? Porque o fato de uma pessoa não gostar de alguma coisa não significa que ela preste ou que não preste. Porque sempre haverá alguém que presta. Se alguém duvida disso, pega um texto que você não gosta, e pergunta à mãe do autor daquele texto para ver o que ela acha. Ela vai gostar. Então, quem tem que responder, né, a essa pergunta, se os textos prestam ou se não prestam, é o público que usa aquela obra, que consome aquela obra, consome aquele bem de cultura, né? O circo pode não ser bom para umas pessoas, e para outras ele pode ser excelente. Um dos autores favoritos meu é um escritor, um médico escritor, chamado Gustavo Trindade. Quando eu cito Gustavo Trindade, até hoje eu não vi uma pessoa que dissesse na hora que relacionasse ele à obra dele. Porque Gustavo é um autor pernambucano, um médico escritor, e eu leio os livros dele muitas vezes. São livros excelentes, maravilhosos. E pouca gente sabe disso. Talvez porque não leiam Gustavo Trindade. Então, recomendo todos que Não. leiam. Eu tô agora fazendo propaganda dele, né? Do mesmo jeito que eu digo, leiam Vilma Alegria, leiam também Gustavo Trindade. Vocês vão gostar. E uma vez, Vilma, um desses jornais aqui da minha terra me fez uma pergunta, me fez uma entrevista, né, na condição do presidente da UBE. E entre os autores que eu mais gostava, né, eu citei o Gustavo Trindade. E ele depois ligou para mim, assustado. Ele devia saber: Alexandre, você citou meu nome? Eu digo, foi, porque eu acho o livro maravilhoso. E ele não percebia isso. Quer dizer, sempre existe alguém que gosta do que você escreve. Você, às vezes, nem sabe disso. Então, quando eu falei que a Lígia Fagundes Telles tinha ficado orgulhosa de estar ao lado de Vilma Alegria, não estava brincando, não. Provavelmente, ela acha as coisas que você faz maravilhosas. Até porque ela não consegue fazer o que você faz. Então, é sério. Então, veja bem, quando você manifestou um gosto pela literatura aos 19, 20 anos, isso é uma coisa espetacular, né? Eu fico assim impressionado e fico feliz em saber que um dia eu lerei contos que foram escritos por você na mais tenra idade. Aquela menina que você dizia que a rebelde, né? Então, que ficava fazer concurso, você estava escrevendo e publicou pouco tempo depois, né? Eu acho interessante isso. Alguns anos depois, quer dizer. Mas A diferença entre nós, humanos e os animais, é que nós podemos criar. E tudo que é criação tem que ser, criação e criatividade tem que ser respeitado. Mesmo que o nível não seja um nível altíssimo, superior,
é uma manifestação humana e é a manifestação humana mais humana que existe. Exatamente, exatamente, exatamente. E é isso que diferencia os homens dos animais, né? Quer dizer, Exatamente. e mais ainda, não é só o fato de manifestar, da manifestação, de contar como ele vê o universo, da forma como ele vê o universo. É uma manifestação própria. Ele faz o máximo que faz. Ele tem que ser respeitado e provavelmente, ele faz de uma forma belíssima e as pessoas não estão percebendo. Na organização desse congresso de modernismos vai estar que o Dalton vem organizando lá em. Eu conheci com as pessoas maravilhosas, maravilhosas. E uma delas, eu já citei o nome dela aqui, a Mila Simone de Abreu, ela é arqueóloga. E na sequência da Mila, eu conheci uma outra arqueóloga, a Cristiane Bucco, e ambas são apaixonadas por obra rupestre. Então, chega lá, tá certo, vê um desenhozinho na gruta, aquele negócio todinho, tá certo, e elas ficam maravilhadas, vendo aquele negócio, certo, ficam entusiasmadíssimas. E veja bem, 10 mil anos separaram o homem que fez aquela gravura e agora que nós estamos observando. 10 mil anos. É uma Uniu coisa. as mãos na parede da gruta, Exatamente. colocou os animais que antigamente estavam ali porque não era mais, não era ainda um deserto, que Exatamente. colocou todos os seus ritos maravilhosos. Exatamente. E veja bem, e hoje nós estamos achando maravilhoso o que eles faziam. Eram obras maravilhosas. Agora eu pergunto, se aqueles artistas primitivos fossem avaliados por outros artistas primitivos, será que todos iam se achar primorosos? Seguramente não. Um ia achar, não, ainda mais o outro ia, não, isso aí ele fez lá um chifre errado na cabeça do viado, o outro ia reclamar. E hoje nós achamos arte pura em todos eles. Então, realmente, a questão da qualidade da arte é uma questão muito relativa e eu prefiro achar que todas as pessoas são competentes. Naturalmente, eu gosto mais de um que outro. Mas, por exemplo, eu. Infelizmente, Alexandre, infelizmente, são muito poucas as pessoas que têm contato com a arte de um modo geral, seja com a literatura, seja com a pintura, seja com a escultura. Você vê bem, é difícil para um brasileiro médio compreender muitas coisas, porque faltou a ele um pouco mais de educação na escola, no lar, etc. É um fenômeno, infelizmente, que atinge a maior parte da população mundial. Uma coisa que nós sabemos é que o conhecimento liberta as pessoas. O conhecimento liberta as pessoas. Exatamente. E como alguns preferem manter muitos na escravidão, então preferem privá-las do conhecimento. É que a privação do conhecimento de uma certa camada da população autoriza os feitos dos governos que são repressivos ou ditatoriais. Olha, durante muito tempo, no mundo ocidental, os livros para serem impressos precisavam da autorização da Santa Sé. Exato. Veja que coisa séria, né? Então, você produzir um livro, mas só podia publicar o livro se tivesse o imprimatur. Eu acho que o nome é esse, imprimatur. Se não for, fica sendo. Eu já disse que eu não sei pronunciar as palavras, mas na minha. Na, se eu fosse. Então, da autorização da Santa Igreja Católica, que autorizava ou não a publicação de um livro. É Ou por isso que o seja. primeiro livro publicado do Gutenberg foi a Bíblia. Pois é, exatamente, não foi da razão. E mais ainda, então, se você transplanta essa informação para o Brasil, até a chegada da família imperial no Brasil, o Brasil não tinha autorização de possuir gráficas, livros de brasileiros. Por exemplo, eles eram publicados fora do Brasil. O primeiro autor brasileiro, o Duarte Coelho, ele publicou na Europa, não foi no Brasil.
É que então, O Jorge, o interessante é o seguinte, olha, o Jorge Albuquerque Coelho, ele foi o primeiro escritor brasileiro, mas ele foi para Portugal publicar. No Brasil, a história, justamente a história de Jorge Albuquerque Coelho, que foi muito tempo depois, só foi publicada, foi impresso em Portugal. Isso foi Mas é publicado no porque Brasil. quando o Brasil era colônia de Portugal, antes da ida de Dom João VI e da Dona Maria Luca para o Rio de Janeiro, era proibido qualquer tipo de indústria, inclusive a indústria gráfica. Pois é, já imaginou? Então, e agora, Dilma, a coisa também tá, não é diferente. O nosso governo, ele já anunciou que o Brasil precisa técnicos, engenheiros, mecânicos, e cientistas, mas não falem artistas. Então, se a arte fosse uma É coisa, que então, artista é aquele que pensa. que pensa exatamente. Agora, interessante, Dilma. O Interessante. objeto de pensamento do cientista é a sua pesquisa. Agora, quem pensa outra coisa que essa ideia particular de pensar incomoda. Pois Incomoda porque pensa. é. Exatamente. E aí, teve um caso famoso, né? É que a Coreia do Sul, ela, Singapura, especialmente Singapura, ela durante um certo tempo, ela proibiu, ou desestimulou ao máximo a produção da arte. E a ciência então favoreceu. Então, produziu uma geração de grandes cientistas, uma geração de grandes técnicos, mas lhes faltava criatividade. Então, quando o ensino das artes foi abolido das escolas, os alunos passaram a multiplicar 2 vezes 2, encontrar o resultado 4, fazer fatorial, fazer isso, fazer aquilo, etc. Então, geraram uma capacidade de executar muito grande, tão grandes técnicos. Mas, em compensação, lhes faltava criatividade. Então, os carros produzidos em Singapura eram técnicos maravilhosos. No entanto, o projeto vinha de fora, porque aquela geração, que era tão boa fazer conta, não sabia criar. E é isso que a arte faz. Então, a criação, e é isso que nós temos atualmente no Brasil, uma grande preocupação, porque o governo brasileiro atual, ele não dá nenhum estímulo a coisas do tipo arte, cultura e estudo da história. A história também é fundamental. E quem É, não mas sabe de onde veio, não sabe para onde vai, né? atenção, a história é a literatura de alguém que deve promover uma maneira de pensar. Então, nós tivemos uma história muito mal contada, inclusive na minha escola, que era uma escola de grandes pretensões, nossa É. história do Brasil foi muito mal contada. Muito mal contada, muito mal contada. Quando a gente começa A aqui história no. do colonialismo, a história da escravidão, a história das missões religiosas, É, Dilma, o próprio descobrimento, do Brasil, ou a invasão do Brasil pelos povos europeus, também é muito mal contada. Eu lembro que eu sou pernambucano, e aqui perto nós temos um município chamado Cabo de Santo Agostinho. E é Cabo de Santo Agostinho porque é um fenômeno geológico, um geográfico, um cabo, uma quilha de terra que entra pelo mar. E lá foi descoberto que o Vicente Pinzón, que foi um navegador espanhol, esteve lá no Cabo antes do Cabral. muitos navegadores estiveram antes do Então, quando a gente começa a perguntar, por exemplo, quem foi Duarte Pereira, que foi um navegador português que esteve no Brasil também muito antes de Cabral, o próprio governo português omite essa história, né? Mas o Duarte Pereira, que hoje em dia já é reconhecido pelos historiadores como um grande navegador português, esteve aqui no Brasil muitos anos antes do Cabral. Então, é como havia uma fala, a história é contada por alguns,
Esses alguns, eles contam exatamente o que querem, né? Eles não vão contar o que não querem. Eles manipulam a história, e manipular a história é uma forma de você manipular o presente e de condicionar o futuro. Então, é isso que o Arte Agora ele propõe, né? Que a história seja o estudo da história seja alargado, de modo que todos possam conhecer a história e possam estudar e possam contestar ou não as coisas, é que a arte seja estimulada também. Então a história, a arte, a liberdade são valores que a gente não pode abrir mão de jeito nenhum. Mas, Vilma, diga. Então, estamos falando muito de algumas coisas, mas existe um outro livro, o seu terceiro livro. Esse eu acho que é bombástico. Esse é Crime e Castigo na Escola Caetano de Campos. Esse livro é maravilhoso. Conta um pouquinho dessa história, porque eu acho que ela é, de fato, uma coisa espetacular. Crime e Castigo. Vejam bem. Então, aí eu pastichei um autor russo. Eita! Mas o teor literário não tem nada que ver. Acontece que, quando eu fui procurar no blog, tudo que se relacionava à Escola Caetano de Campos, quando chegou no ano 1913, os jornais de São Paulo publicaram um escândalo que teve lá na escola, que envolvia um dos professores com uma jovem normalista. Então, esse professor era, inclusive, irmão do equivalente do secretário da Educação na época. E, no livro, esses nomes estão um pouquinho modificados, mas todo mundo sabe, todo mundo que estudou um pouco história da educação sabe de quem se trata, porque a consonância, quando você lê o nome dos personagens... Se você ler rapidamente o nome que eu dei, vai dar mais ou menos a sonoridade do nome verdadeiro. Sim. Todos os outros personagens recebem seus próprios nomes reais. E o negócio foi o seguinte. Eu vou dizer com os nomes verdadeiros agora. Sim. O professor de cosmologia... Uhum. E depois se tornou um professor de psicologia na Escola Normal Caetano de Campos, ele se chamava René Barreto, irmão de Arnaldo Barreto, que foi, então, o equivalente do secretário de Educação. E ele tinha uma afilhada de batismo que morava em Casa Branca. Casa Branca era um lugar onde a família dos Barreto tinha. Casa Branca, Pirassununga, eram só fazendas de café dessas famílias importantes. E quando a menina, sua afilhada, que se chamava na realidade Alexandrina Arantes, Arantes, como o Altino Arantes, que deu o nome àquele grande edifício que está na Avenida São João, lá em São Paulo, essa menina foi procurada pelo padrinho que havia proposto ao pai levá-la para São Paulo e lá introduzi-la à escola normal e ele seria o seu tutor. Bom, toda parte da vida dessa menina com esse professor é ficção. Eu inventei, mas o endereço, o tipo de casa que moravam, o bairro, as coisas que faziam na escola, as aulas que tinham, isso já não é ficção. Ficção é o relacionamento amoroso que acabou havendo entre essa menina que partiu aos 14 anos e viveu 4 anos na casa da família do professor, inclusive com a esposa dele. Eita! Isso é um escândalo, não? Bom, tudo ia às mil maravilhas, porque ninguém sabia além dos dois. Mas o problema é que a menina ficou grávida várias vezes e, a cada vez que a menina ficava grávida, um aborto era feito pela parteira da casa, que tinha uma residência na rua Florêncio de Abreu. Quer dizer,
Ele já tinha uma parteira contratada para resolver esses casos. Que danado! Meu Deus! Não, não é isso. É que, na época, as mulheres que tinham criança... as mulheres que tinham criança... Deixa eu ver a minha imagem aqui, o que aconteceu. Não, aqui está ótimo. Está ótima? É que eu perdi... Aqui está ótimo. Não, aqui está muito bom. Então, as mulheres que tinham criança nas suas casas. Não existia maternidade, essas coisas. Não, mas eu estou me referindo a porque a parteira tinha um contrato para resolver o caso dessa garota. Agora, a parteira já tinha um nome que estava pronto para entrar na ficção, porque ela se chamava Natalina. Eita, Natalina é nome de parteira. É nome de parteira, que ela providenciava o natalício das pessoas. E os santinhos também, os anjinhos que iam ser Sim, eliminados perfeita. no Infelizmente é. quintal da casa, embaixo das goiabeiras, né? Olha, E não fale em goiabeira, não, viu? Não fale em goiabeira, não, porque aqui nós temos uma ministra que costuma ver Jesus num galho de goiabeira. Então, as goiabeiras, elas são sagradas para essa ministra, uma ministra chamada Damares. Essa ministra, não ai. sei por quê, ela costuma ver Jesus num galho de goiabeira. E ela quer Então, galhos? não sei. Aí, rapaz, eu não sei. Então, aconteceu que depois da saída da menina da escola normal, o casal continuou se encontrando, porque a menina conseguiu passar em concursos públicos, foi dar assistência a uma escola pública em Pirassununga, etc. Só que ela estava grávida e ela escreveu uma carta inteiramente em francês para o professor para dizer que ela sabia que ia ser uma menininha, ela tinha a impressão que ia ter uma menininha e ela precisava absolutamente que ele voltasse. Mas acontece que o professor estava de mudança da casa da Alameda Glete, onde ele residia com a mulher e com seus 8 filhinhos, o escritório dele estava na maior confusão e a mulher entrou lá no momento em que ele não estava e leu a carta. E aí ela escreveu para o pai da moça, escreveu para o irmão da moça e foi criado um escândalo e tudo isso acabou no tribunal. E como a justiça é a mesma há muito tempo, evidentemente que a mais penalizada de todos os réus foi ela. O marido saiu indene, a parteira saiu indene, e eu conto essa história. Só que eu escrevi a carta em francês, só que eu inventei as palavras que ela endereçou ao amante. Fui eu que contei os detalhes da ida do pai dela para São Paulo, etc. Mas tudo isso estava escrito no jornal O Estado de São Paulo como reportagem do escândalo do processo no Tribunal de Justiça da Rua 25 de Março, lá em São Paulo, perto do Porto Geral, né? Da Ladeira Porto Geral, que todo mundo conhece. Ali tinha um porto. Esse porto era perto do que hoje nós temos como jardim que se chama, olha lá, bom, é o jardim No jardim. que esteve na Várzea do Carmo, teve ali um pavilhão maravilhoso que se chamava, que era um pavilhão francês, que se chamava Ilha dos Amores, era uma ilha artificial, tal, onde a gente podia comer, beber, tinha banhos públicos e tudo. E eu conto essa história como eu imaginei que ela pudesse ter sido ou ocorrido. É apenas isso, e é um escândalo que aconteceu na minha escola. Perfeito. Agora, o interessante de tudo isso é como a gente consegue conversar apenas uma hora com o Vilma Leroy. É uma conversa adorável, adorável. E a gente vai conversando, o tempo vai passando, e no final, obviamente, chega o pior momento do programa, que é quando ele chega ao fim. Quando ele chega ao fim, a gente fica muito triste. Mas, de qualquer forma, é interessante que as pessoas anotem este endereço. Pega um papel, anota esse endereço, porque
maravilhosa que está aqui conosco. Ruim para acabar essa conversa, é péssimo, mas vamos fazer, né? Bom, de qualquer forma, é o seguinte, eu quero falar então com você que está em casa, quero agradecer a nossa companhia por esses tempinhos, esses minutinhos. Se você ainda não é inscrito no canal até agora, se inscreva. Existe uma tecla, inscreva-se. Você clica naquela tecla, uma tecla digital, naturalmente, uma tecla digital, acho que é vermelha, com letra bonitinha, né? Inscreva-se. Você se inscreve, você não paga nada por isso, e a gente demonstra publicamente a nossa confiança. Que através... Quem quiser participar, está convidado a enviar seus artigos, os seus depoimentos, e eu te agradeço muito, Alexandre, pela oportunidade que você me deu, e eu agradeço a todos que escutaram essa emissão, esperando que essas pessoas contactem o blog e sejam bons leitores do nosso trabalho. Agradeço muito, muito de coração. Obrigada!